Olha, gente, vamos para a nossa última questão do nosso pacote aí com mais de 30 páginas de história do Brasil geral e regional e 205 questões especificamente, sendo mais preciso, né? Essa questão, pessoal, ela é da banca CESP. Essa questão aqui, ela esteve lá na última prova da SEDUC, daqui do estado de Alagoas, SEDUC, que é a Secretaria de Educação, da banca SEBRASP. Assim eu chamo aqui de CESP, fica mais fácil, né? Vamos fazer a leitura comigo, fichando, bisurando, marcando o X, entendendo o porquê e aprendendo um pouco mais nessa questão de hoje. Lembrando, se você não é um inscrito ou inscrita no canal, se inscreve, porque eu vou resolver logo, logo, mais em breve possível, a prova de história do último concurso de 2018 com vocês, para que vocês não sintam necessidade de pesquisar, perdendo tempo, olhar por fontes que ficam um pouco complexas. Então vem para cá para o canal Historiografando, que a gente quer facilitar a tua vida, ok? Bora ler, ó. Acerca dos aspectos econômicos e políticos da ocupação e expansão territorial da colônia portuguesa na América, julgue os próximos itens. Aí o comando da questão começa aqui, ó. A ocupação de Alagoas, ao sul da capitania de Pernambuco, se deu com a instalação de entrepostos de suporte para exploração e o armazenamento de pau-brasil, e foi impulsionada pela instalação dos engenhos para a produção de açúcar na região. Toda vez que o professor Adriano vai resolver uma questão, gente, o professor faz assim: vamos tirar a dificuldade da questão o máximo possível. Deixa eu pegar aqui uma outra cor. Tá vendo esse nome aqui, ó? Entrepostos. Então, daqui até aqui na pontinha, você vai fichar com o professor. Até aqui, ó. Você vai fichar. Se você não sabe o que isso aqui quer dizer na sua prova, show! O professor vem aqui dar essa luz para você. Quando eu digo entrepostos de suporte para a exploração e o armazenamento do pau-brasil, isso é a cara da CESP, complicar a tua questão. A CESP aqui está dizendo para vocês, em todas e quaisquer palavras, que isso aqui é o que nós chamamos popularmente de feitoria. Pronto. Isso aqui é feitoria. Lembra lá das feitorias? Pronto, feitorias. Coloca aqui no plural. Professor, quer dizer que lá na minha apostila está feitorias. E a CESP vem colocar na questão o significado que se dá para feitoria, mas de ruim ela não colocou feitoria. Foi isso, meu comadre. Foi isso, minha comadre, que a CESP fez na sua prova. A CESP pegou, acostumado que você sabe, todo mundo sabe o que é feitoria, que está lá no, na sua apostila. Ela não vou colocar feitoria, não. Porque eles não querem entregar a questão, quer dificultar, quer tirar qualquer possibilidade de ele acertar essa questão. Pois beleza, a gente já começou a arrancar tudo isso aqui, ó. Você vai dar um print aí para pegar isso aqui direitinho, mas eu vou arrancar isso. Eu não quero dificuldade na minha questão, não. É eu que estou resolvendo, então eu mando na questão. Eu vou arrancar tudo isso e vou colocar a feitoria somente. Aqui ela te dá outra informação. Por onde começou a ocupação das Alagoas? As Alagoas mesmo, tá, pessoal? Usado assim no plural mesmo. Ao sul da capitania de Pernambuco. Olha que mais atrás, um pouquinho, quem vem estudando comigo viu que eu trabalhei questões batidas em cima disso aqui. Tá bom? Então, com isso, galera, essa montagem de entrepostos, como a questão diz aí, ou mesmo de feitorias, foi impulsionada. Só existiu essas feitorias por quê? Por conta da instalação de engenhos para a produção de quê? De açúcar dentro da região. Então, o estado de Alagoas, um grande produtor de açúcar. Lá atrás você viu questões que dizia que era exclusivamente de açúcares. Não era exclusivamente a produção de açúcar, não. Cuidado com isso. Mas vamos aqui passar para frente, continuar na questão. Então, quando eu digo para vocês que a ocupação se deu pelo sul, está correto. Não tem erro nenhum. E com a instalação de feitorias, para justamente assim ter o impulso pela instalação de engenhos para a produção de açúcar na região. As feitorias serviam para quê mesmo, professor? Para justamente colocar o pau-brasil aqui, ó, pau-brasil aqui, para depois só assim armazenar e depois levar para a Europa. As levas de cana de açúcar, levas de cana de açúcar, aqui resumidozinho para não comer tanto tempo de vocês, tá, ó. As levas de cana de açúcar. Então, as feitorias, já te passando outro bizu, ela não foi justamente de uso exclusivo, como você aprendeu na sua apostila,
que era para colocar o entreposto comercial do pau-brasil, não. Ela não foi exclusivamente só para isso, não. Tá? Exploração e armazenamento do pau-brasil teve como função, mas não foi também exclusivamente, não. Com o passar do tempo, as feitorias também foram utilizadas para justamente colocar a produção de açúcar que era enviado para a Europa. As casas de feitoria, como se fosse uma espécie de alfândega. Tudo bem? E aí, gabarito a questão agora, dá para acertar? Com certeza que está certo. Então, gabarito a questão, a letra C de casa. Fica no canal, gente, que a gente vai tentar resolver o máximo de questões possíveis que a gente puder disponibilizar para vocês aqui de forma free, gratuita. Mas também digo para vocês, no domínio público, todas essas questões aqui que eu estou apresentando tem, exceto as minhas que eu próprio criei, assim de acordo com o conteúdo trabalhado, já que esse conteúdo é escasso de questões, a gente teve que adaptar algumas questõezinhas também ao nosso modelo, tá bom? E no próximo vídeo, provavelmente, eu já estarei resolvendo a nossa prova de 2018, depois passaremos pela de 2017, se eu não me engano, né? E assim vamos trilhando o caminho da aprovação. Forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo encontro.